passa aqui na primeira fila. É o Chicane Estácio que acaba com a decisão. Aí o piloto numeral 12, é o William. O William numeral 12 está na campeão da categoria X1, parabéns! Obrigado, quero agradecer a minha família, todos os patrocinadores, e graças a Deus, cada um da família faz a prova aí e a gente consegue. Obrigado. Valeu!